Olá, sou Marcelo Toller, quero que você esteja de bem com a vida. Muito obrigado por você estar aqui no meu canal no YouTube. Fique à vontade e dê um like neste vídeo. Aproveito para agradecer todas as pessoas que estão vindo aqui nos vídeos, comentando e me incentivando a produzir mais vídeos. Continue comentando, respondo a todos os comentários de cada um de vocês que estão me acompanhando diariamente aqui no meu canal. Vivemos em um tempo de conflitos a respeito da Covid-19. Estamos no século XXI e, infelizmente, temos pessoas de diversas classes sociais, credos religiosos, enfim, que negam a ciência e dizem abertamente que não vão vacinar. Neste papo reto que quero ter com você hoje no canal, quero te convidar a fazer uma reflexão a partir de uma frase fantástica de autoria de Eduardo Galeano, abre aspas, a utopia está lá no horizonte. Me aproximo 2 passos, ela se afasta 2 passos. Caminho 10 passos e o horizonte corre 10 passos. Por mais que eu caminhe, jamais alcançarei. Para que serve a utopia? Serve para isso, para que eu não deixe de caminhar. Fecha aspas. E você que está assistindo este vídeo aqui no canal Marcelo Toller, esta frase é perfeita neste momento de conflitos ideológicos, onde muitos estão fazendo oposição à ciência e, por incrível que pareça, desafiando um vírus invisível e que já levou à morte mais de 500 mil de pessoas só no Brasil. É muito triste saber que muitos não acreditam ou dão crédito à vacina e à ciência. A vacina, ela é fundamental na vida do ser humano. Ela nos faz ir mais longe quando as esperanças já estão perdendo ou morrendo. Apesar de tanto sofrimento, tantas lágrimas, famílias e mais famílias enlutadas, e o mais difícil para essas famílias é não poder dar um sepultamento digno, não poder ter um velório. Muitos tiveram que dar o último adeus longe do ente querido que faleceu vítima desse vírus maldito. Agora, presta atenção para o que vou lhe dizer. Não há estatísticas oficiais capazes de identificá-los, mas certamente é de cortar o coração a quantidade de crianças e adolescentes que ficaram órfãos nesta pandemia. Uma geração de brasileiros que crescerão sem o pai ou sem a mãe. Essas crianças e adolescentes, na maioria dos casos, não irão para a adoção e precisam de políticas públicas para dar uma estrutura socioeconômica e emocional. Porque muitas vezes nem há espaços nas casas dessas famílias para receber novas pessoas. E você que é contra a ciência, que fala abertamente que não vai vacinar, quero te fazer 2 perguntas. Cadê o sentimento cristão? Cadê o amor pela própria vida e o respeito à vida das outras pessoas? É difícil de acreditar que em pleno século XXI, com tanta informação, com tantos avanços tecnológicos, existem pessoas que ignoram a ciência. Estamos, infelizmente, vivendo um tempo da ausência de amor e respeito à vida. Toda essa oposição à ciência tem gerado a descrença e a desesperança na sociedade. E você que está me acompanhando, o que acha dessa situação? Qual é a sua opinião? Vacinar ou não vacinar? Dê a sua opinião. Ela é muito importante. Fique à vontade para comentar aqui neste vídeo. Aproveite e inscreva-se no canal Marcelo Toller. Assim você ajuda para que essa reflexão chegue a mais pessoas. Eu e você não podemos nos paralisar. É preciso parar para pensar e refletir. Lembremos do horizonte. Ele está lá, em um lugar inatingível. Mas caminhar em sua direção faz com que tomemos atitude. A importância da vacina vai muito além da prevenção individual. Ao se vacinar, você está ajudando toda a comunidade a diminuir os casos de determinada doença. A ciência, ela nos dá a certeza que as vacinas são substâncias que possuem como função estimular nosso corpo a produzir respostas imunológicas a fim de nos proteger contra determinada doença, como é o caso do Covid-19.
Uma pessoa vacinada consegue que seu sistema imune atue de maneira mais rápida, evitando que a doença se desenvolva. Se você é pai ou mãe, pense nos seus filhos. Pense nas crianças e adolescentes do Brasil que agora, por causa desse vírus maldito, essas crianças e adolescentes muito se tornaram órfãos dos pais. Ser órfão. Eu tenho muita tranquilidade para falar desse tema. Presta atenção no que vou lhe dizer. Perdi meu pai quando tinha 7 anos, vítima de uma doença terrível que é o câncer. Eu sei o que é se tornar órfão, passar uma infância, se tornar pré-adolescente, chegar à adolescência e não ter o meu pai para dividir comigo meus medos e minhas angústias. Então se cuide. A pandemia não acabou. E temos a vacina que é de graça. Ninguém paga nada para receber. Vacina sim, vacina já. Pense nisso. Seja obstinado pela vida. Acredite em Deus, que é vida. Acredite em você. Muitíssimo obrigado por ter assistido este vídeo. Se você gostou, compartilhe para que mais pessoas possam receber essa mensagem. Eu e você precisamos nos tornar mensageiros em prol da vida. Um abraço e até o nosso próximo encontro aqui no canal Marcelo Toller.